gente está fazendo um feito histórico para a nossa cidade. Pela primeira vez, Osasco zera o pagamento das rescisões dos seus colaboradores. É um feito que a gente fica muito feliz, a gente comemora muito, porque a gente assumiu o governo com milhares de servidores com rescisões pendentes, oriundas inclusive de governos anteriores. A gente veio equilibrando as finanças do município, organizando uma cidade como se deve fazer, com gestão, com responsabilidade com a coisa pública e com o dinheiro público. E hoje a gente vive o melhor momento financeiro da nossa cidade, com equilíbrio, com fluidez, com um fluxo célere de pagamento. E agora a gente cumpre uma obrigação, mas que não deixa de ser um marco. Porque hoje a gente, pela primeira vez, há muitos governos, a gente zera o número de pendências com rescisões trabalhistas aqui na nossa cidade. É um montante significativo, envolve uma esfera próximo de 8 milhões de reais, mas é um justo reconhecimento de um direito do trabalhador. Então, justiça sendo feita, como diz a própria frase, e um reconhecimento àqueles que contribuíram, e alguns continuam ainda contribuindo com o governo e com o desenvolvimento da cidade, mas agora vão ter a tranquilidade. A gente fez um fluxo de pagamento, começando das menores rescisões para as maiores, e gradativamente a gente conseguiu chegar no ponto de hoje, onde ficaram as maiores rescisões, mas a gente vai pagar todas de uma vez, e a gente vai efetuar isso ainda essa semana, né, Pedro? Segunda-feira tem gente. Segunda-feira, então os nossos pagam amanhã, segunda-feira nossos colaboradores já estão com dinheiro na conta. Então, isso é motivo que nos deixa feliz. Imagina para o sindicato quantos pleitos, quantas reivindicações isso representa. E é óbvio que eu quero aproveitar a imprensa aqui para dividir outras boas informações da cidade, especificamente do servidor. Nós fizemos um grande concurso público, já temos um próximo grande concurso público anunciado para a cidade. Apesar de reivindicações que são justas, a gente conseguiu dar um maior aumento regional, foi fruto também de bastante discussão. Agora, no aniversário da Guarda Civil, fizemos uma inclusão de 20% no RTP da corporação, que também é historicamente esperada há muitos anos e tem sido muito comemorada pelos agentes de segurança da nossa cidade, que tem dado importantes respostas para o povo e para a região. Vejam vocês que nós sempre fomos pauta negativa da grande mídia relacionada à segurança pública, e pela terceira vez consecutiva nós somos pauta positiva. Índices caindo, a gente tem muita coisa ainda para melhorar, mas nós temos índices que caíram mais de 80% de criminalidade no nosso município. Isso não aconteceu por acaso, não aconteceu sem planejamento. Houve um esforço do governo municipal, um investimento significativo que nos fez até ser uma das 3 cidades escolhidas no Brasil para falar de investimento municipal em segurança pública. Fomos nós, Jundiaí e Arthur Nogueira. 3 cidades no Brasil para falar de um modelo municipal de segurança pública eficaz. Então eu agradeço inclusive ao Moreira, que está aqui, que é servidor de carreira, o Virgulino, que tem nos ajudado a trazer esses excelentes índices. Homicídio caiu, latrocínio caiu, roubos e furtos caíram sensivelmente, inclusive os nossos índices positivos de redução de criminalidade têm contribuído, porque baixou sensivelmente em toda a região do entorno aqui metropolitana. Então, para vocês terem uma ideia, hoje a cidade que menos tivemos homicídios aí no período avaliado é a cidade de Osasco. Então, a gente tem muita coisa para comemorar, e é lógico que é um trabalho da Polícia Militar, da Polícia Civil, mas que eu reconheço aqui rendo essa mudança abrupta, significativa, relevante ao novo formato que a GCM
e as câmeras de segurança que tem trazido para a nossa cidade. Todo dia a gente tem recuperado veículo, nós temos feito ações bem-sucedidas, né? Teve até o roubo do museu, o Éder me ligou, rapidamente a gente conseguiu prender a pessoa, porque teve identificação no nosso sistema. Então, a gente tem muita coisa para comemorar. E óbvio que também os servidores, que algumas pessoas apontam o nosso governo como um governo deficitário, com problema financeiro. É óbvio que eu vim aqui pedir para vocês que é justamente o contrário, né? Tanto que a gente já vai pagar a primeira parcela do 13º amanhã, né? Então, para que os nossos educadores também fiquem felizes, amanhã a gente também vai pagar o bônus dos professores, tá? Então, isso, todas essas iniciativas, todas essas antecipações e reconhecimentos, essa valorização, inclusive dos nossos colaboradores, são frutos de um planejamento orçamentário que foi feito, financeiro, e que hoje nos dá muita tranquilidade para a gente fazer tudo aquilo que a gente precisa fazer, tudo aquilo que a gente se comprometeu em fazer, com o recurso que a gente tem, que hoje é muito bem administrado por uma gestão municipal. E para finalizar, gente, eu vou abrir para vocês fazerem aí algum tipo de questionamento, dúvida ou interpelação. A gente também tem outra conquista importantíssima para a nossa cidade. Uma é relacionada ao Fórum Municipal da nossa cidade. A gente havia enviado um projeto de lei para o município, para a Câmara Municipal, para vender o terreno da CMTO, para a gente conseguir o recurso, tanto para finalizar as obras do Fórum, quanto para a gente fazer o Hospital da Criança, que é um sonho para o nosso governo entregar isso para a população. E graças a Deus, e graças ao fluxo financeiro hoje da nossa cidade, nós não vamos precisar mais vender o terreno da CMTO. A gente vai, se a gente não retirou, nós vamos retirar esse projeto de lei, já retiramos, né? Da Câmara Municipal, não vamos vender mais o terreno e vamos, nos próximos dias aí, já licitar a obra do Fórum. Nós vamos terminar a obra do Fórum sim, mas com recurso municipal, e vamos começar a construção também do primeiro Hospital da Criança na nossa cidade, que vai ser na Avenida Getúlio Vargas, um pouco antes de chegar na Policlínica. É um Hospital da Criança que vão ter 40 leitos de internação, 10 leitos de UTI, e vão atender a cidade como um todo, né, com todas as especialidades pediátricas, 24 horas, são 3 andares de uma unidade de saúde, com toda a infraestrutura necessária. Então, notícia boa, a gente divide com os amigos, né, e divide com a boa imprensa, que gosta de noticiar em tempo real os bons acontecimentos do nosso município. Outra notícia importante, né? Aliás, esses últimos dias, haja gratidão a Deus, que tudo que tinha algum tipo de entrave na cidade tem tido nós desembaraçados e tem caído aí por terra os muros e os obstáculos. A gente conseguiu uma vitória maravilhosa na justiça também em relação ao Miguel Costa. A Globo só cometeu um erro hoje, porque o pessoal comprou o apartamento e não conseguiu mudar, ninguém comprou o apartamento, né? Mas tudo bem. Mas a gente conseguiu, em parceria com o Ministério Público Federal, judicializar a questão, porque existia um impasse, a CPTM não concordava, um Exército não concordava, outro, o Exército, outra Caixa não concordava, a Prefeitura topava qualquer uma das alternativas possíveis. Então, não houve entendimento, nós judicializamos e a Justiça Federal nos deu uma liminar. Hoje nós estamos entregando já, as famílias estão aqui no Fundo Social, vão ser 960 famílias beneficiadas. Os testemunhos são as coisas mais lindas do mundo de se ouvir.
Eu encontrei uma senhora que no primeiro ano de governo, eu visitei ela 1h30 da manhã, com a casa dela com lama a mais de 1 metro de altura no Rochidale. E agora ela está indo para um apartamento próprio do Miguel Costa. Então eu ouvi o relato, o Ribamar estava do meu lado no momento que ela falou, é coisa sensacional, né? A gente tirou 250 famílias de Palafinios no meio do córrego, no início do nosso governo, famílias do Santa Rita, famílias da própria comunidade, agora recebem o contrato, começam a receber o contrato hoje e já começam a se mudar para o Miguel Costa a partir de quinta-feira, na semana que vem. Então, isso é um resumo aí dos últimos acontecimentos, das boas notícias da cidade, né, Paulo? Que tem que ser dividida com a boa imprensa, com os bons amigos e com as pessoas que torcem e ajudam que o Osasco continue crescendo e se desenvolvendo, tá bom? Obrigado. Mais uma boa notícia. Até o dia 15, nós vamos zerar o passivo trabalhista do Hospital Municipal Antônio Giglo também, tá? Então também é uma... Não importa o passado pra gente, o importante é o presente e o futuro deles. Eles trabalharam, não tem culpa, e o que a gente precisar judicializar e depois confrontar contas, nós vamos confrontar, mas nós não podemos deixar o trabalhador ficar no prejuízo.